Você já viu aquelas estrelas cadentes riscando o céu todas de uma vez? Não são estrelas. É lixo espacial pegando fogo. Quando cometas passam perto do Sol, eles derretem e deixam um rastro de poeira e pedrinhas pelo caminho. Todo ano, a Terra cruza essas trilhas de detrito. E aí, centenas de pedacinhos entram na nossa atmosfera a 70 mil quilômetros por hora. O atrito é tão intenso que eles literalmente queimam no ar, criando aqueles riscos brilhantes. Então, da próxima vez que fizer um pedido para a estrela cadente, lembre que você está pedindo desejo para poeira de cometa. E aí, curtiu o vídeo? Então já aproveita e deixe o seu like e se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. Até a próxima!